Olá, internauta! Seja bem-vindo ao Esporte.com desta semana. E, é claro, vamos falar dos tropeços de Cruzeiro e Atlético. Nenhuma das equipes conseguiram triunfo e caíram na tabela de classificação. Comigo aqui no estúdio, sempre ele, Josias Pereira. E aí, Joe? Tranquilo? Tá Tranquilo. Bom. Vamos falar sobre essa rodada do brasileiro, que não foi nada boa para os times mineiros, né? Que tropeçaram mais uma vez o Atlético... Não conseguiu encostar no Corinthians, nem sendo campeão do túnel e o Cruzeiro, na sua Via Cruzes aí. Os Via Cruzes? Via acho cruzes. que nem isso, acho que é pior do que isso, Jesus. Ah, via Cruzes. Bom, então tá, vamos começar falando... Claro, do Cruzeiro, o Cruzeiro caiu para quem, Josias? Matou com o Internacional, né? Engraçado, o Cruzeiro já tinha perdido para o Joinville no meio da semana, naquela quinta-feira trágica, né? Que o Atlético Exatamente. também perdeu para o Grêmio, aquele Mineirão. O Cruzeiro, no mesmo momento, perdeu para o Joinville. E aí, quando a gente esperava que o Cruzeiro pudesse ter uma reação interessante diante do adversário clássico, que é o Internacional e que não vem bem na tabela de classificação, não acontece nada. Pois é, como diz o, o treinador Valerio né, foi um resultado normal. Normal, né? Normal no Mineirão. É, não sei a avaliação do, do, do treinador do Cruzeiro, mas se a gente for olhar, não é normal, né? O Cruzeiro teria que realmente se impor dentro do Mineirão, como fez com o Palmeiras, né? Para dar pelo menos uma resposta para a sua torcida, após mais um tropeço aí no Brasileiro, um tropeço lamentável, porque o Cruzeiro não jogou absolutamente nada contra o Joeville. Foi completamente envolvido pelo time do Joinville e chegou na partida contra o Internacional, mais mudanças na equipe. Né? Acho que o Luxemburgo está mexendo muito no time. Não sei se está tentando encontrar algum time ideal. Né? Não sei se está tentando testar uma formação já para o jogo contra o Palmeiras, mas de qualquer forma o Cruzeiro, mais uma vez, foi muito fraco, muito aquém daquilo que a gente espera do time e acabou aí não conseguindo executar muitas coisas contra. O Internacional. Ah, muitas coisas, não, não executou nada. É, e fora esse Internacional também é outro time que está na mesma atuada ali do Cruzeiro, um time que esperava ser muito dele no início do ano, principalmente pela, pela Libertadores, mas a, a, o time acabou priorizando muito é, a Libertadores na verdade, e deixou Era isso lá. que eu ia te falar, na verdade as equipes brasileiras elas têm, elas têm um defeito, que na minha opinião isso é um caso sério, alguém tem que avaliar isso, pelo amor de Deus, de que quando sai da Libertadores por exemplo Cruzeiro e o Internacional foram as duas equipes que foram mais longe um caiu nas quartas o outro caiu na semifinal é, então as equipes parece que deixam o resto da temporada para lá né em 2013 o último brasileiro que ganhou foi o Atlético o Atlético no segundo turno do Campeonato Brasileiro praticamente só entrava em campo para bater ponto né Josias isso. conseguiu até uma vitóriazinha importante ou outra mas só entrou em campo para isso para fazer a prevalecer a a situação dele de campeão da Libertadores e entrar em campo para não fazer nada. Especial e aí o que aconteceu? Chegou no Mundial e a gente sabe o que aconteceu. É, mas aí voltando a, a Cruzeiro Internacional, as equipes pararam. Ano passado o Cruzeiro, pelo menos, caiu nas quartas de final, teve uma reação e conseguiu levar o Campeonato Brasileiro. Mas por quê? Porque conseguiu conciliar bem. O plantão era mais forte, o time era muito melhor, então conseguiu conciliar bem a, as duas competições. Agora nessa temporada, o Internacional ele me demitiu o Indemichu Aguirre. Antes de um grenal, aí no grenal toma cinco, algo que não acontecia desde 1912. Chega para pegar o Cruzeiro Atingado totalmente apático. Tinha do Fluminense num gol sem querer. É, a bola totalmente. bateu no peito do Cavalieri, fora do gol e entra. Então o Internacional também está de sacanagem com, com todos, os né? né, Josias? E aí agora, voltando ao Cruzeiro, o Cruzeiro ainda está num caminho pior, né? Porque o até agora não armou esquema normal time a gente não sabe quem é o time do lado do Cruzeiro toda vez que a gente vai fazer matéria tentando prevar, é, prever a equipe do Cruzeiro é um salve se quem puder porque a gente não sabe de nada a gente comanda comanda ótimo a gente vê os treinos comandados pelo Vanderlei Luxemburgo chega na hora do jogo ele muda tudo então na verdade o que falta ao Cruzeiro é uma postura de um treinador que entenda o que está fazendo na minha opinião o Luxemburgo está Perdido. O Luxemburgo não sabe o que, que faz com esse time, né, Josias? É, aquele pensamento que a diretoria, a diretoria e o próprio treinador já tinham deixado claro no início, aí, bem na metade da, da, dessa passagem do Luxemburgo, algumas semanas atrás, falando que realmente essa temporada está perdida. O problema é que agora o Cruzeiro está exatamente três pontos da zona do rebaixamento. Né? Então ele já disse que, que a prioridade agora vai ser o brasileiro. Não está nem pensando em Copa do Brasil, mas eu acho que isso é mais um discurso para tirar um pouco do, do, do peso da Copa do Brasil, né? e pensar no Brasileiro, porque o ano passado também ele falou isso com o Flamengo o Flamengo acabou chegando na semifinal. Né? Então, tudo pode acontecer. Mas, de qualquer forma, pegou muito mais com a torcida, né? porque é uma competição tradicional e a única chance que o Cruzeiro tem de ganhar alguma coisa nesse ano. Então, o discurso do treinador realmente é. foi contra. A pode torcida. ganhar os 18 jogos restantes, os 19 jogos é. restantes pode aí ser ganhar. campeão no Parão? Pode ganhar. O problema ganhar, é né? que o time. Não, não vai tá... ganhar, né? O problema. Se eu for parar para pensar, hoje o Cruzeiro, é... o grande jogador do Cruzeiro hoje, que o próprio treinador fala, é o Alisson. E é um menino ainda que está sendo trabalhado, né? que, é... que tem problema de lesão sério, né? A gente não pode não pode contar muito com ele, né? porque ele pode machucar a qualquer hora também e foram as convocações também a seleção brasileira que agora vai desfalcar o Cruzeiro pelo menos em três partidas, assim como o Rascaeta que veio como grande nome e está no banco de reservas, né? o que não dá para entender também, né? já que o problema é a sequência do der Rascaeta coloca o menino para jogar dá Joga um pouquinho de pressão no moleque também porque se ele não tiver preparado para jogar o Campeonato Brasileiro com o Cruzeiro em 14º, ele não vai estar tá preparado para pegar o Cruzeiro numa eventual situação é, de, sei lá, disputar campeonato nas próximas temporadas. Então, na minha opinião, tem que colocar esses jogadores para em campo. É, o ataque, para mim, tem que tirar o Vinícius Araújo. O Vinícius Araújo está jogando muito mal, está muito lerdo. É, na minha opinião, ele é um bom jogador. Não é Nada disso que a torcida acha. É um jogador que foi para o Valência... E não fez absolutamente nada Nem sequer entrou em campo direito né, José? Entrou duas ou três partidas E aí o treinador do Valencia viu que não era suficiente Para disputar o campeonato espanhol Deixou ele lá jogando o Valencia B hora banco de reservas mas ele foi pra Bélgica. Depois foi para a Bélgica Então é complicado e, Na minha opinião o ataque tinha que ser com você Le... Estou sendo um pecador aqui Josias Mas para mim o ataque tinha que ter Leandro Damião Porque o Leandro Damião é um cara que ganha um salário Para ser cobrado exatamente o Vinícius Araújo não está ali para ser cobrado então é tem que separar essas situações e ver o que que a gente pode ver em relação ao Cruzeiro agora falando do esquema tático da equipe difícil né é difícil não dá é difícil saber falar muito né o, que que é, o Ariel Cabral a gente entrou no durante o decorrer da partida do do contra Internacional Cruzeiro. nada fez também porque lógico o cara tá parado desde abril não vai entrar não vai agora entrar em agosto achando que o cara vai voar né exatamente. não vai ter jeito é, na lateral esquerda, para mim, o Mena é o melhor jogador desse time. E é, tem que ser titular, não, não pode ficar no banco de reservas. É, e aí toca a vida, né, Josias? É, vamos falar rapidamente da Copa do Brasil. Nesta quarta-feira, o Cruzeiro enfrenta o Palmeiras lá na Arena... Palmeiras? Não. Arena Palmeiras Aliança Parque. Parque, né, Josias? É, lá no Aliança Park para enfrentar Marcelo Oliveira no primeiro jogo pelo Campeonato Brasileiro. O Cruzeiro venceu no Mineirão por 2x1. E o que, que você acha? Bom, é um jogo que agora o Palmeiras vai com tudo para cima do Cruzeiro para dar essa resposta. O Marcel Oliveira, muita gente fala que ele não é um treinador de mata-mata, de mas a gente for lembrar o histórico, pelo menos ele chegou em três finais de Copa do Brasil. Então, ele é um treinador que realmente tem, tem esse perfil também. Só não conquistou o título ainda, mas agora com o elenco do Palmeiras, ele pode conseguir esse objetivo aí, que também passa a ser uma das coisas importantes, que o Palmeiras tem elenco. Se a gente for olhar, é um time que tem banco... É um time que tem jogadores aí que podem fazer diferença em qualquer momento, mas é um time que ainda está se ajustando. Né? A gente viu isso contra o Flamengo, passou um aperto muito grande, só conseguiu fazer esses gols da vitória por 4x2, mesmo sendo um placar elástico. É, não foi um jogo assim que o Palmeiras mandou totalmente. Não, né? o jogo foi complicado. É, foi muito complicado para o Palmeiras e só conseguiu ganhar por conta dos erros da defesa do Flamengo, erros do Sami principalmente. Então, o Cruzeiro. Dependendo do que fizer, como jogou contra aqui, aqui no Mineirão, pode até mesmo dar um trabalho muito grande para o Palmeiras. Né? Mas eu, sinceramente, não acredito que o Cruzeiro vai chegar lá e vai conquistar uma vitória em cima do Palmeiras. Pode acontecer que o Copa do Brasil muda, muda completamente o sentido, a chave, né? os jogadores entram talvez mais motivados pelo Luxemburgo, mas eu não vejo um time do Cruzeiro capaz de ganhar, uma, de ganhar do Palmeiras lá dentro. E vamos ver a situação do Cruzeiro no Campeonato Brasileiro. Coloque aí na, na tela, por favor, Fausto, a tabela de classificação e rodada. Quem está ouvindo o podcast SuperFC, como eu sempre falo, vai só ouvir, viu? É, vamos lá, o Vasco perdeu para o Curitiba nos acréscimos 1x0. O Atlético Paranaense fez um jogo chato com o Santos 0x0. 0. O São Paulo tomou um vareio 3x0 para o Goiás em pleno Morumbi. O Palmeiras 4x2 no Flamengo, o Fluminense 2x1 no Figueirense o Fluminense até voltou ao G4 com o resultado. O Esporte vacilou empatou com o Ponte Preto a 1. Cruzeiro 0-internacional 0. Havaí 1, Corinthians 2. O resultado deu a liderança e o título do primeiro turno para o Corinthians. Chapecoense 2x1 no Galo. E Grêmio 2x1 no Joinville. O Grêmio, assim, alcançando o Atlético na tabela de classificação, que vamos ver agora. Tem Corinthians 40. Galo, 36. Grêmio, 36. Fluminense, 33. O Palmeiras tem 31 pontos. Virando a página, temos o Cruzeiro na 14ª posição com 22 pontos. Três pontos a mais que o Goiás, que abre a zona de rebaixamento na 17ª posição. Na sequência, temos Curitiba com 18, Joinville com 16 e Vasco da Gama, 13 pontos. É, o Vasco... Praticamente aí... É, já começou a... a muito... os, come, antes de começar o segundo turno, já tem 90% de chance de, de queda, o que é muito triste para o Vasco, né? Anos, né? É muita coisa, for, né? Não, não pode, né? Isso não pode acontecer com o Vasco da Gama. Então, nós vamos falar do Atlético. O Atlético, além de ter sido derrotado para o Grêmio 2x0, perdeu também para a Chapecoense... Aqui não, né? Foi lá em La Chapecó, na lá na Arena Condá. 2 a 1 para, o Chapecoense. Josias, nas duas partidas a torcida do Atlético e os jogadores reclamaram muito da arbitragem. É, Conte-me mais sobre. É, o tema que que não sai da boca dos jogadores do Atlético é a arbitragem. Já tinha sido discutido muito isso contra o Grêmio, né? A derrota é os 2 a 0 aqui sofrido no Mineirão, até um resultado de certa forma surpreendente, porque o Atlético vinha bem no Mineirão, né, mas Aí começou a destabilizar o time justamente naquele toque de mão que o, que o juiz não deu do Eraso, depois de um chute do Leonardo Silva ali dentro da área. É, aí começou o, o drama da arbitragem para o Atlético, realmente. É, não sei até que ponto isso é benéfico ou maléfico para o time, mas na minha avaliação, o Atlético está deixando a desejar, está caindo de rendimento sim, a gente tem que falar isso, muito passa pela pela ausência de um jogador como Giovana Augusto que está voltando agora contra o Figueirense, né, recuperar de dois musculares e o Guilherme deu uma, o Guilherme não, não tá bem, né, o Guilherme acho que não deve ser nem escalado, mas até fiquei surpreso, né, porque o o, o Leverkusen foi questionado sobre a entrada do Guilherme no jogo contra o Grêmio e, e foi perguntado se ele estava dando, colocando o Guilherme para jogar realmente vai dar sequência para ele e aí ele apelou com com o, com o repórter que fez essa pergunta falando que, que os jornalistas muitas vezes eles acabam contribuindo para a queda de treinadores por conta de avaliações equivocadas como essa é o Guilherme não veio jogando bem isso aí é, é claro ainda bem que o Giovanni Augusto está voltando torcedor do Atlético vai agradecer muito aí por conta disso mas eu acho que a arbitragem tem, tem que ser deixada de segundo plano agora no Atlético porque tá falando demais sobre isso ontem o Vitor mesmo a coletiva dele na cidade do Galo, ontem eu digo segunda-feira né é, o Vitor foi questionado sobre a arbitragem e 95% das, das palavras dele foram sobre arbitragem. Então, realmente, o que os jogadores... Até uma situação interessante, que quando ele chegou na sala de imprensa do Atlético, estava passando os melhores momentos do jogo contra o Chapecoense. E estavam comentando na televisão, né, no canal... Justamente sobre a arbitragem, sobre os lances polêmicos. E ele parou e ficou vendo os lances polêmicos que estavam sendo passados na televisão. Então, isso já mostra que ele está completamente voltado para isso. Ele tomou um cartão amarelo nessa partida, com reclamação. Não que o Atlético não tenha razão de reclamar, mas precisa voltar a jogar é, a bola também. Pois é, é. A minha opinião com relação à arbitragem é bem. Eu acho que o Atlético tem razão em reclamar. Isso, é. isso para mim, é. É fato, tem que reclamar sim. Agora, o Atlético está criando um fantasma antes mesmo dele, dele aparecer, né, Josias? É, é complicado. O Atlético já começou a reclamar de arbitragem no jogo entre Corinthians e São Paulo. O Atlético não tinha nada a ver com o jogo. É claro que o Corinthians estava alcançando o Atlético na ocasião, mas esquece, esquece o Corinthians. O Atlético não esqueceu o Corinthians. Aí, no, na quarta-feira, entre Corinthians, ah, Corinthians Esporte, na o jogo foi até uns ótimos jogos, né? 4x3. Favor, 4x3. É, houve o pênalti sim, no, na, lá no Itaquerão. Ele é na arana, cruzou e, e a bola bateu. Na os atleticanos reclamando, sabe? E aí chega no jogo contra o Grêmio no dia seguinte, todo mundo pilhadaço pra, pra, por causa de arbitragem. Já reclamando, ah, o Luiz Flávio de, o Luiz Flávio de Oliveira, ele é, oh, é corintiano, é. não sei é. o quê. Gente, a arbitragem dele foi impecável nesse jogo, se aconteceu algum problema da arbitragem, foi na arbitragem contra o São Paulo. E mesmo assim não tem que ficar discutindo, não. Houve o um erro, sim, contra o, o Grêmio, foi um pênalti, na minha opinião. Claro, tinha que ter marcado. Isso. E quanto na Chapecoense, é na minha opinião, é, isso é minha opinião, tá, Josias? A gente até brincou aqui, é, é um pouco... É, Há, há discussões sobre isso. Eu não teria expulsado Leonardo Silva. Para mim foi o um grande erro é, do arbitragem. O Gêmeos estava recompondo. Exatamente. A questão do, do apodi, eu só fui ver na segunda, na terceira vez que ele passou na, no é, replay. O é mais que, complicado. Com ele estava mal posicionado e o apodi é, mas é, é. dominou a bola. Agora vamos falar que existe. A gente vai falar agora que existe um complô para para beneficiar o Corinthians. É, isso, é não é isso não existe. Isso não existe. É, e bom, é isso na minha opinião. Porque, por exemplo, falando do rival, falando do Cruzeiro, o Cruzeiro foi lá e ganhou dois campeonatos seguidos. Ah, aí a torcida Atlético lá, mas é porque o Corinthians não estava na disputa. Tava sim, ele era um dos times que estavam disputando assim o campeonato. Assim como o São Paulo, assim como o assim Palmeiras. Palmeiras, não, Palmeiras não foi no. Não tava, não. É, assim como o Fluminense, assim como todo mundo. Então. O Atlético tem que parar de criar fantasmas. O Atlético tem que entender que o campeonato é longo, que perdeu o primeiro turno, beleza, ok. Mas tem que olhar para dentro dele antes. Tem que olhar para o umbigo Isso. dele antes. Exatamente. O Leverkupe está armando o time muito à frente e, tá e tá, o time está totalmente desprotegido nos contra-ataques. O Grêmio fez dois gols de contra-ataque. A Chapecoense venceu o jogo em cima do Atlético num contra-ataque. É, o Figueirense quase matou o jogo contra o Atlético em contra-ataque. Contra o São Paulo, se não é o Alexandre Pato ruim de mira, o Atlético já estava fechando o primeiro tempo com 2 a 0 a favor do São Paulo. Então, é esse tipo de situação que a gente tem que olhar. Não é toda vez que o Prato vai jogar muito. Não é toda vez que o Giovanni Augusto vai decidir. Então a defesa do Atlético, e aí eu estou falando do sistema defensivo inteiro, até mesmo com o retorno de Luan e Dato para fazer essa recomposição defensiva, tem que jogar bem. Tem que defender. O Atlético não está sabendo defender. Um time que ganha o um campeonato. Uma equipe que ganha o um campeonato brasileiro é uma equipe equilibrada. Eu não conheço equipe que ganha o um campeonato brasileiro sem estar tá com defesa, meio de campo e ataque em sintonia. Isso não existe. O Atlético hoje tem um meio-campo. Interessante e tem um ataque avassalador, mas a defesa do Atlético está deixando a desejar. E se não é o Vitor, o Atlético já teria perdido a liderança há bem mais tempo, viu, Josias? É, exatamente, não adianta também tirar, lógico que o Corinthians foi também beneficiado pela arbitragem, até tem um levantamento interessante, por exemplo, com o Corinthians, nenhum pênalti foi marcado contra o Corinthians nessas rodadas do brasileiro do primeiro turno, mas o time do Corinthians é um time que mostrou um crescimento muito grande, principalmente. Com o Luciano jogando bem, né? O menino Luciano aí que veio do Pan-Americano disputou o Pan americano com o Brasil, pela seleção brasileira, e tá mostrando muito um futebol até agradável, o time do Corinthians até mostrando, assim, que tá, que é um time, um time capacitado realmente. Né? O Tite conseguiu transformar o time da água pro vinho, né? Porque o time tava muito mal, é, tinha perdido várias peças aí no início do ano, mas o Corinthians conseguiu dar a volta por cima, lógico, não é um time maço, né? Não é um time, assim, que a gente aponta como. Uma franco, tempo é né? E não é franco favorito. É não, é, não é essa coisa, mas realmente é um time que pode dar trabalho o Atlético. Mas o Atlético tem que acalmar, porque tem confronto direto. Tem, tem várias ter calma, faltam 19 aí, jogos. Falta e tem detalhe, jogos. jogos. E tem outro detalhe: é, o atleticano também tem que parar de reclamar depois de perder a liderança. É. Porque eu não vi atleticano reclamando antes, quando o time estava liderando o campeonato. Então, galera, vamos segurar a onda, vamos focar. O Atlético no Campeonato Brasileiro há 43 anos e, dependendo da situação, pode ganhar esse ano. E, aliás, tem o, na minha opinião, ainda tem o melhor time de futebol é, brasileiro. É Mas o time caiu de rendimento e aí, tanto que a gente viu Grêmio e Corinthians fechando o primeiro turno numa situação um pouco mais favorável. É, se for parar para pensar, o mais beneficiado desses times aí, com todos esses... Erros de arbitragem, tudo mais, que está reclamando, foi o Grêmio. Exatamente. Porque o Grêmio agora já está ali encostado no, no, no Atlético, ou melhor, empatou Empata com o Atlético. O Atlético pontos, já está encostado, e tá no, encostado no, Corinthians. no Corinthians. Então, é, e lembrando que na próxima rodada o Atlético vai enfrentar o Palmeiras, é um confronto direto, é um confronto interessantíssimo aqui em Belo Horizonte. O Cruzeiro enfrenta o Corinthians. Então, os dois clássicos estão um olhando para o outro, né? Tá certo? O Cruzeiro está um pouco atrás, estou preocupado em ganhar para sair um pouco mais. Dessa zona desconfortável em que se encontra Sim, né? Mas é. o Atlético torcendo Mais do que nunca para o futebol Azul brilhar, né Josias? É. Lá na Arena Corinthians Mas vai né? ser meio complicado mas de É, eu forma... também acho é. É, Eu também acho que não vai ter jeito é. não, Mas enfim é, e o Atlético enfrenta o Figueirense amanhã, amanhã, desculpa, quarta-feira, na Arena Independência, 19h30, 19, pela Copa do Brasil. O Atlético, na minha opinião, é favorito, vai passar, né, Josi? A gente acha é, que, que vai passar, espalcos, né? Tem sete o Figueirense. E, não, é e o Figueirense também, com 20 pontos, ele não tem que preocupar em Copa do Brasil não, meu irmão. Ele tem que é. tocar o barco para segurar a onda no Campeonato Brasileiro, são porque o Joinville está logo ali atrás, viu? Ele e o Goiás, né? Exatamente. Não é isso? Isso então mesmo. tá bom, Josias. Um grande abraço, meu amigo. Um grande abraço, até mais, um grande abraço aos nossos queridos amigos internautas. Então é isso, internauta. Gostaria de agradecer a sua participação, a sua audiência. Fique com Deus e até a próxima.